Olá, seja muito bem-vindo. Esse é mais um papo de bugre no nosso quinto programa e hoje o assunto não pode ser diferente. A corneta tá solta. Papo de bugre analisando Criciúma e Guarani. A segunda derrota do bugre na competição, a segunda em jogos fora de casa preocupante uma lambança feita pelo técnico Vinícius Eutrope na escalação do time, improvisação na lateral esquerda, David Souza como titular sem mostrar absolutamente nada dentro de campo. Enfim, papo de bugrino hoje com corneta solta e muita contestação o que fez ou para o que não fez o Guarani em Criciúma na noite de ontem. E já sem perder muito tempo, vamos dar uma olhada aí nos melhores momentos da partida. Se é que teve alguma coisa de boa, dessa vez misturando tudo: defesa, ataque, vamos dar uma geral em como foi. Criciúma 1, Guarani 0. Eu volto depois com os comentários. Vamos começar analisando o primeiro lance que foi do Guarani. Mas olha só, uma coisa que me chama a atenção: o Guarani, quando tem a opção de cruzar a bola para a grande área, ele se livra dela. Aí na briga, no rebote e tal, a bola sobrou. Uma boa finalização do Diego, o goleiro pegou. Agora um lance que a gente vem chamando a atenção já faz um tempo: marcando a bola. Esse é o lance do gol do Criciúma. Olha o David. Ele está no meio de campo marcando quem? Não se sabe, né? Porque o Léo Gamalho recebeu a bola, o David marca a distância, não, não faz pressão nenhuma. Dá liberdade para o finalizador e ele chuta. Foi um golaço, acertou um belo chute e tal, mas foi um golaço. Olha como chega atrasado o David. Detalhe, ele estava à frente do jogador que ele estava marcando. Outro lance. Esse lance é capital. Mais uma amostra de como marcar a bola e não o um atacante adversário. Parece que a gente é chato. E na verdade a gente é mesmo. Mas olha só: o cara do Criciúma ganha a linha de fundo, faz o cruzamento, olha o Ferreira olhando para a bola. Tá olhando pra bola o Ferreira e o atacante o adversário se posicionando nas costas dele. Veio o cruzamento, o cara pegou a bola nas costas do Ferreira. Agora já o segundo tempo do jogo, o Guarani melhor no segundo tempo, já com um jogador a mais, né? Veja esse lance. Diego Cardoso gira, bate pro gol, busca o canto do goleiro e tal. É erro de finalização. Precisa treinar fundamento. Diego Cardoso não pode perder um lance desse. Ah, mas tá muito chato esse negócio de ficar falando que marca a bola. <laughs> chato é tomar gol. Tomar sufoco nesses lances. Olha mais um aí, mais um exemplo claro. Escanteio cobrado, frisou a imagem. Olha a zaga do Guarani, Xandão e Ferreira, os dois marcando o que? A bola. Não vem a chegada do jogador do Criciúma que cabeceia. Aqui a gente já vai para um lance de ataque do Guarani, que aliás foi a única jogada trabalhada do time em todo o jogo. O time que está com um jogador a mais tem que trabalhar bem esse tipo de jogada. Olha o espaço, o Ricardinho aparece como elemento surpresa, uma boa troca de passe, o Ricardinho bate de longe, bateu de longe mais ou menos da mesma posição que o Léo Gamalho fez o gol, ah, deu azar, a bola triscou no pé da trave ali do goleiro e saiu. Única jogada bem trabalhada no jogo. Agora um gol perdido, um gol incrível perdido, mas eu quero fazer uma comparação. Veja bem esse lance. O Eder Luiz recebe a bola e tal. Olha a visão que ele tem o jogador do Guarani penetrando ali por trás da zaga. Bateu pro gol direto. A melhor opção talvez fosse servir o companheiro, mas ele não tinha espaço, tinha sim. Olha a distância entre o goleiro e o zagueiro, o espaço que tinha o Eder Luiz. Fechou o olho e bateu pro gol, pegou errado. Vamos comparar com o lance do Criciúma? Olha, lance parecido. O jogador recebeu a bola por trás da zaga e tal. Levantou a cabeça, serviu o companheiro, entrou no segundo. Do pau quase fez o gol. E para terminar, vamos dar uma olhada nesse lance de um jogador que a gente critica muito. Olha, o Felipe Amorim, olha que grande jogada faz o Felipe Amorim. Toca certinho pro Eder Luiz, ele bate, o goleiro defende. Aí vem no rebote o Mateuzinho com o um gol aberto na frente dele. Dá uma olhada na visão que tinha o Mateuzinho, chutou pra fora. Resultado final, Criciúma 1, Guarani 0, mais uma derrota fora de casa. É, foi feio o negócio, hein? O Guarani teve 68% de posse de bola. Isso mostra o quê? Mostra que o Criciúma é nada. Mostra que o Guarani perdeu para um time que é absolutamente nada na competição, um time que vai brigar lá embaixo, se é que não vai mudar nada nesse intervalo para a disputa da Copa América e tal. O Cristiano é um time que vai brigar lá embaixo na tabela. Um time que joga em casa tem 32% de posse de bola e consegue ganhar o jogo. Sabe o que isso quer dizer? Posse de bola inútil, toque para lá, toque para cá, sem objetividade nenhuma, sem procurar o ataque, sem nada. Erros defensivos, a gente vem chamando a atenção desde o primeiro programa. Erros defensivos. O Guarani marca a bola, cacete. Marca o adversário, não marca a bola, meu Deus do céu. Zaga, marca a bola, não marca o adversário. Meio de campo do Guarani tem um volante figurativo, tem o David fazendo figuração lá. E a gente vem falando isso desde a primeira rodada e ninguém ouve, ninguém presta atenção em absolutamente nada do que se fala. Não sou só eu que falo, não. Toda a imprensa fala, aliás, parte dela, né? Outra parte passa panos quentes. Enfim, o que fez o Vinícius Eutrópio ontem lá em Criciúma foi uma aberração. A começar pela escalação do Diego Giareto na lateral esquerda. Zagueiro, gente. Zagueiro. Por mais que o cara saiba marcar, ele não é lateral esquerda. Ele é zagueiro. Matou o time, matou uma opção ofensiva do time pelo lado esquerdo. O Guarani atacava de vez em quando pelo lado direito, pelo lado esquerdo, nada, absolutamente nada. E mais, o Jareta sequer conseguiu melhorar a marcação defensiva do time pelo lado esquerdo. Nós podemos ver aí nos melhores momentos, né? nos lances da partida, para melhor dizer, aquela bola que o jogador do Criciúma erra de bada trave com o gol aberto. Foi aonde a jogada? Lado esquerdo da marcação do Guarani, lado direito de ataque do Criciúma. Ou seja, não melhorou absolutamente nada, não produziu nada. Faço uma pergunta: até quando nós vamos reforçar o time sub-20 do Guarani? O que está acontecendo? É mais importante o campeonato paulista sub-20 do que o campeonato brasileiro da Série B? Ah, o Inácio estava com problema, o exame detectou que ele não aguentava fisicamente. Matheus Bidu, lateral de posição, é o substituto imediato do Inácio no elenco, tem que jogar. Não, ficou relacionado para a partida sub-20. Sequer foi relacionado para as duas partidas. E aí foi o que a gente viu. Léo Príncipe, pela direita, absolutamente nada. David no meio de campo, mais uma vez nada. Demos um gol pro Criciúlmo e mais uma falha de posicionamento e de marcação do David. Xandão e Ferreira continuam cometendo os mesmos erros. Xandão, meu amigo. Xandão é meu amigo pessoal, adoro Xandão. Não converso com ele desde que ele voltou para o Guarani, mas é um cara gente boa no último. Só que, Xandão, ou você começa a conversar com o Ferreira e ajusta esse posicionamento, ou nós estamos perdidos. Nós não vamos conseguir ajustar esse posicionamento defensivo nunca. O campeonato vai acabar e a gente vai estar tá perdendo ponto em jogada defensiva do Guarani, em penetração e em cruzamento para a grande área com o zagueiro marcando a bola. Ninguém marca o jogador adversário. Tá ficando chato falar isso, mas tem que repetir o tempo todo. A zaga do Guarani marca a bola. E o Eutrópio conseguiu errar tanto ontem? Ele sacou o lateral esquerdo, botou um zagueiro na lateral esquerda. Ele trocou o lateral direito, saiu o Lennon, entrou o Léo Príncipe. Nada, fez absolutamente nada lá na frente. Ele tira o Mateuzinho, que é um jogador que, se não é o, o, o supra-sumo da bola, pelo menos é um cara voluntarioso. Colocou o David Souza no lugar do Mateuzinho. O que, que fez o David? O que fez o David Souza durante toda a partida? Nada. E aí, vamos continuar falando de erro? Errou nas substituições também. Tentou corrigir o seu erro, tirou o David Souza, devolveu o Mateuzinho para o time, o time melhorou, o time reagiu, o time passou a jogar mais bola. E aí, ele vem com uma substituição que ninguém entendeu: Rondinelli. É isso mesmo: Rondinelli entrou no lugar do David Volante. O time precisava reagir, precisava buscar o resultado, estava perdendo de 1 a 0, tinha um jogador a mais em campo. Podia exercer uma pressão muito maior sobre o time do Cristiúma e a solução do Eutrope é o quê? Rondinelli e toda a sua lentidão e todos os seus passes errados. No pouco tempo que esteve em campo, Rondinelli errou passe e foi lento no meio de campo. E aí o Eutrópio ganhou a chance de corrigir essa caquinha que ele aprontou Rondinelli se contundiu, tomara que não seja nada de grave, até para a pessoa, não para o jogador ou para o nível do futebol que ele vem apresentando para o Guarani, mas para a pessoa, Rondinelli, tomara que não seja nada grave, uma lesão ali na região da coluna, pode ser perigosa assim. Mas aí o Eutrópio ganhou a chance de corrigir a lambança que ele aprontou, tirou o Rondinelli lesionado, colocou o Felipe Amorim, o time cresceu ainda mais. Consertou a qualidade de passe no meio de campo. Felipe Amorim mostrou volúpia ofensiva, partiu para o campo de ataque, criou uma bela jogada nesse lance aí que a gente pode ver o gol perdido. Pegou Éder Luiz, que é outro também que tem acrescentado muito pouco ao time do Guarani, e o Diego Cardoso fazendo aquilo que ele faz: perde gols. Ontem nós tivemos um festival de gols perdidos pelo Diego Cardoso e pelo Éder Luiz. O Éder perdeu duas, o Mateuzinho uma no rebote do Éder Luiz. O Éder Luiz podia ter tocado aquela bola para Companheiro que vinha em melhor posição no centro da pequena área, podia, tinha espaço, tinha liberdade, não. Fechou o olho, bateu pro gol. Isolou, jogou a bola por cima da arquibancada do Heriberto Rios. Derrota para se colocar na conta total do treinador. Aliás, eu não posso colocar totalmente na conta do treinador, por quê? Porque nós temos atuações pífias nessa partida, atuações abaixo da crítica, abaixo do esperado. E se com todas essas atuações ruins o Guarani conseguiu ter 68% de posse de bola durante toda a partida. Imagine se ele tivesse acertado. Imagine um time bem montado. O técnico reclama tanto que não consegue dar sequência para os jogadores, não consegue dar sequência para o mesmo time, não consegue repetir a mesma formação e quando tem a oportunidade, inventa uma lambança dessa, faz uma mudança atrás da outra, promove três alterações de um dia para o outro, não que o time tenha ido bem contra o Paraná, mas era um time se ajustando. Era um time que até criava alguma coisa, até passava alguma sensação positiva para o torcedor. Agora, o que a gente viu ontem em Criciúma, eu tropo, pode esquecer. Agora tem uma semaninha para trabalhar para corrigir isso. Tomara que essa semana seja produtiva, que ele consiga corrigir o time e não piorar o que a gente viu em campo ontem contra o Criciúma. O Guarani pega o Brasil de Pelotas. Ah, é fácil, o Brasil de Pelotas é o Lanterna. Só um aviso, dependendo da combinação de resultados dessa rodada, dessa quinta rodada, o Guarani pode entrar na zona do rebaixamento. É, com a derrota de ontem, o time foi para a 15ª posição, está duas posições fora da zona do rebaixamento e dependendo dos resultados da continuidade da quinta rodada, Pode bater lá entre os quatro piores da competição. Gente, Série B. Série B é isso. Tem a chance de fazer o gol na casa do adversário? Define. Faz o gol. Não tem gol feio. Feio é não fazer o gol. Feio é perder para o Criciúma por 1 a 0 como a gente perdeu. Atitude. Vamos ter que tomar uma atitude imediatamente. Alguém tem que conversar com o Eutrópio. Alguém tem que se posicionar em nome do Guarani. Alguém tem que explicar para o treinador o que é jogar a Série B do Campeonato Brasileiro e o atual estágio do Guarani. Se ninguém fizer isso... Me desculpem, o nosso destino está meio que traçado. E se o Guarani também não tiver base, se o Guarani não confiar nos jogadores da sua categoria de base, nós não teremos um bom caminho. Por que é que o Guarani está reforçando o time sub-20 na disputa do Campeonato Paulista, não relacionando os jogadores do sub-20 para a Série B do Campeonato Brasileiro? Eu gostaria muito de ter essa resposta. Será que a gestão do futebol sub-20 do Guarani não pertence ao Guarani? Será que é a imposição do empresário que toca o time sub-20 do Guarani? Será? Tomara que não. Por hoje é isso, pessoal. Gostaria de estar aqui falando de coisas agradáveis, estar debatendo uma boa vitória do Guarani, uma boa apresentação, um time bem montado, um time bem posicionado, mas não. Foi uma esculhambação geral que a gente viu em campo ontem contra o Criciúma, e a gente espera que isso não volte a se repetir, tá bom? Um grande abraço para vocês, até a próxima. Eu volto na semana que vem falando um pouquinho mais do Bugre para você aqui nesse papo de Bugrino. Até a próxima.